quarta SEMAC, ela foi a maior SEMAC já realizada na Universidade Federal de Sergipe. Tivemos mais de 420 atividades sendo realizadas, quatro grandes encontros, o 27º encontro de iniciação científica, o 9º encontro de pós-graduação, o 9º encontro de iniciação tecnológica e o 5º encontro de extensão. Tivemos também a realização do 11º Congresso Brasileiro de Psicologia do Desenvolvimento, um evento com mais de 1.000 inscritos, com palestrantes de estrangeiros, inscrições de todas as partes do Brasil, onde foram discutidos temas importantíssimos para a área de psicologia do desenvolvimento. Tivemos atividades práticas, cursos artesanais de cerveja, defumação de carne, tivemos vários minicursos sendo realizados, como redação de artigo científico, a problemática do plágio foi tratada, várias atividades relacionadas à extensão também foram relacionadas nesse evento. Tivemos feiras de estágios onde a comunidade esteve aqui dentro da UFES e se relacionou com os nossos pesquisadores. Então o balanço que eu faço é que foi a melhor SEMAC realizada, pelo menos foi a melhor SEMAC que tivemos condição de realizar. Tivemos muitos cortes de recursos, mas mesmo assim realizamos uma grande SEMAC com envolvimento de toda a sociedade. Os trabalhos publicados no encontro de iniciação científica pela primeira vez na história da SEMAC estão sendo publicados numa revista da própria instituição, o que aumenta a possibilidade de qualquer pessoa ter acesso a esses trabalhos. Então, eu estou muito feliz com a realização. A comissão que participou tanto do planejamento como do desenvolvimento está de parabéns, todas as estruturas da UFES, e acredito que criamos também um ambiente muito propício para começarmos a pensar na quinta SEMAC, que certamente teremos muito êxito também. De fato, agora a universidade ela amadureceu a ideia da SEMAC. A SEMAC foi criada inicialmente a partir de dois eventos, iniciação científica e iniciação tecnológica, junto depois com a iniciação extensionista. Isso criou o start inicial, mas hoje não. Você tem ações culturais, você tem apresentação de peças, realização de atividades musicais, oficinas, estágio junto com a população. Então eu acho que a quinta SEMAC ela tem tudo para superar a quarta SEMAC. Ela vai ser realizada dentro dos 50 anos da UFES, que é muito especial para a gente. Não é todo dia que a universidade comemora 50 anos. Somos jovens ainda, se você imaginar com as universidades europeias, que tem mais de 1.000 anos. Mas somos a única universidade pública do estado de Sergipe. Então o nosso compromisso social é muito grande e eu tenho certeza que a quinta SEMAC ainda será melhor do que a quarta SEMAC. Trabalharemos fortemente para isso. Até o momento não há nenhuma temática para a quinta SEMAC, mas acredito que vá muito voltada para a qualidade de ensino e os desafios que a universidade pública terá nessa próxima década com um quantitativo menor de recursos e também um ambiente muito complicado politicamente para a realização das atividades do ensino público gratuito e de contexto de qualidade.